Oiê, bem-vindo ao canal Quiz da Liz. O vídeo de hoje será um mega desafio onde você adivinha um filme apenas pela música. São 50 músicas para acertar. Não esqueça de marcar seus pontos para compartilhar com todos nos comentários. Mas antes deixe o like e se inscreva no canal. Então bora começar. Número 1. De quem é a música? Aqui sempre, sempre à beira da água, desde quando eu me lembro. Resposta aqui certa é Moana. Sempre, sempre à beira da água, desde quando eu me lembro. Número 2. De quem é a música? Resposta certa é Toy Story. Número 3. De quem é a música? Tantos dias olhando das janelas. Resposta certa é Enrolados. Tantos dias olhando das janelas. Número 4. De quem é a música? Me escuta, todos perguntam sem parar. Por favor, resposta certa é Frozen. Todos perguntam sem parar. Número 5. De quem é a música? O meu corpo suporta o fardo, se me amasso, eu piso, eu amasso com a força dos braços, eu faço estilhaço. O meu corpo. Resposta certa é Encanto. Se me amasso, eu piso, eu amasso com a força dos braços, eu faço estilhaço. Número 6. De quem é a música? Você. Resposta certa é O Rei Leão. Isso é viver, é aprender. Número 7. De quem é a música? Olham pra mim, tudo mudou, num sonho estou, tenho essa sensação. Olham. Resposta pra mim, certa é Barbie. Tudo mudou, num sonho estou. Número 8. De quem é a música? Esperar. Quanto tempo vai esperar? Estou sem tempo para distrações. Preciso trabalhar. Esperar. Resposta quanto certa é A Princesa e o Sapo. Estou sem tempo para distrações. Preciso trabalhar. Número 9. De quem é a música? Festa em Ipanema, meu amor. Festa. Resposta certa é Festa Ipanema, meu amor. Eu quero festa. Número 10. De quem é a música? Tá filmando isso? Resposta certa é Sim. Tá filmando isso? Número 11. De quem é a música? Resposta certa é Viva. A vida é uma festa. Número 12. De quem é a música? Resposta certa é O Rei Leão. Número 13. De quem é a música? E eu faço.
fazendo o que a neve faz no verão. Vou me refrescar. E eu fazendo resposta o que a certa neve é Frozen. Faz no verão. Vou me refrescar. Número 14. De quem é a música? Tão alegre, me dê a mão pra fugir desta terrível. Tão alegre. Resposta certa é Dragon Ball. Me dê a mão pra fugir desta terrível. Número 15. De quem é a música? Resposta certa é as Tartarugas Ninja. Número 16. De quem é a música? Resposta certa é Shwe. Número 17. De quem é a música? It's true, but they don't turn my tummy the way you do. I never met nobody. It's true, resposta but they certa don't é turn my tummy the way you do. I never met nobody. Número 18. De quem é a música? Extraordinário é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. Extraordinário. Resposta certa é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. Número 19. De quem é a música? De bom para de bom, eu vou. Resposta certa é Branca de Neve. Número 20. De quem é a música? Resposta certa é Cinderela. Número 21. De quem é a música? Ao sorrir, feliz nos rios, Dora Troy. Lá do decorei eu. Resposta certa é Hércules. Dora Troy. Lá do decorei eu. Número 22. De quem é a música? Puta, você é surdinho? Que já tá para. Na hora de ir. Resposta certa é Irmão Urso. Que já tá para. Na hora de ir. Número 23. De quem é a música? Resposta certa é Tarzan. Número 24. De quem é a música? Céu azul brilha, as montanhas sussurrando que pra luz vão me levar. Resposta certa é Valente. Número 25. De quem é a música? Eu te escuto, mas não vou. Não. Resposta certa é Frozen 2. Eu te escuto, mas não vou. Não. Número 26. De quem é a música? Que eu... Tranquilo de rolar.
ao bar. Resposta certa é Ninque a Vaca Tussa. É o modo mais tranquilo de roubar. Número 27. De quem é a música? Resposta certa é Zootopia. Número 28. De quem é a música? No place to be. Resposta certa é Lilo e Stitch. No place to be. Número 29. De quem é a música? Perversos manipuladores, governantes que não sabem governar. Tantos reis que são. Resposta certa é A Nova Onda do Imperador. Que não sabem governar. Tantos reis que são. Número 30. De quem é a música? Tenha que me transformar. Vejo que. Resposta certa é Mulan. Vejo que. Número 31. De quem é a música? Maria, eu sou um homem justo e bom, e por isso posso me orgulhar. Maria, resposta certa é o Corcunda de Notre Dame. Eu sou um homem justo e bom, e por isso posso me orgulhar. Número 32. De quem é a música? Os sinos tocando, tambores rufando, pra receber o rapaz. Príncipe ali é esse aqui, ali. Resposta certa é Aladim. Os sinos tocando, tambores rufando, pra receber o rapaz. Príncipe ali é esse aqui, ali. Número 33. De quem é a música? De mudar. Resposta certa é A Bela e a Fera. Fáceis de mudar. Número 34. De quem é a música? Número 35. De quem é a música? Eu quero saber por que o gato mia, verde por fora, vermelho por dentro. Resposta certa é o Show da Luna. Por que o gato mia, verde por fora, vermelho por dentro. Número 36. De quem é a música? Resposta certa é Blaze and the Monster Machines. Número 37. De quem é a música? Resposta certa é Scooby-Doo. Número 38. De quem é a música? Resposta certa é os Simpsons. Número 39. De quem é a música? A noite chega pra nos dominar. Um profundo azul em meio às. A
noite chega. Resposta certa é os Cavaleiros do Zodíaco. Com um profundo azul em meio às... Número 40. De quem é a música? Resposta certa é Bob Esponja. Número 41. De quem é a música? Esse meu jeito de viver, quem nunca foi igual? A minha vida. Resposta certa é Pokémon. Número 42. De quem é a música? Se perigo surge, eu sempre vou te socorrer. Não importa onde ou quando. Se perigo, resposta surge, certa é Kim Possible. Não importa onde ou quando. Número 43. De quem é a música? Ando passo a passo, sem olhar pra trás, esse lugar é incrível demais. Eu vou pular dessa vez. Ando passo, resposta passo, certa é Mundo de Mim. Sem olhar pra trás, esse lugar é incrível demais. Eu vou pular dessa vez. Número 44. De quem é a música? Eu sou pra vocês uma piada, irmão cavaleiro. O que eu sou pra vocês, por eu ser mais jovem. Eu sou resposta pra vocês. Resposta certa é Hora de Aventura. Uma piada, irmão cavaleiro. O que eu sou pra vocês, por eu ser mais jovem. Número 45. De quem é a música? Ah, somos bons e o mal não se eterniza. Depois de vencer, nós vamos comer pizza. Nós somos... Somos resposta bons, certa é Steven Universo. Depois de vencer, nós vamos comer pizza. Nós somos... Número 46. De quem é a música? Resposta certa é um incrível mundo de Gumball. Número 47. De quem é a música? Em um mundo bem distante, enviada pra missão. Eu não sou daqui, eu vim de outra dimensão. Resposta certa é Star vs as Forças do Mal. Número 48. De quem é a música? Resposta certa é Gravity Falls. Número 49. De quem é a música? E me mantém sempre nativa. Se o mal vier nos atacar, eu dou um jeito de nos... Resposta certa é Miraculous. Número 50. De quem é a música? Báltica, balau. Falou, meu amor. Bau, bau, bau. Meu coração bateu. Tiki, tiki, tchua. Báltica, balau. Falou, meu amor. Bau, bau, bau. Meu coração bateu. Tiki, tiki, tchua. Muito obrigada por assistir. Não se esqueça de se inscrever no canal. Tchau, tchau.